Jimmy? Jimmy? Tassinha? Tassinha? Adine. Vai toda sainha, vai dar sainha. Daqui. O dia do aniversário dele cuidando do cachorrinho de estimação do netinho. Quieto, cara. Jimmy! São as duas opções. Oi. Já o Penadice gostou da alteração. Aí o Rivaldo brigando pela bola faz a jogada. A sua escocesa. Jimmy! Cachorro louco! Para de morder, cara! Não! Nem quero. Vai, Jimmy, pega! Pega, Jimmy! Vai! Vai lá, Jimmy! Vai! Pega, Jimmy! Pega! Pega! Pega, pega. Pega, Jimmy. Vai. Vai, Jimmy. Vai. Vai. Vai, Jimmy. Pega. Ele foi, Jimmy. Olha lá, Odin.
Jimmy? Ô, Jimmy.